Oi, gente, tudo jóia? Como é que vocês estão? Tô aqui com meu cabelo terminando de secar para conversar com vocês sobre a minha Moisture Recovery da Joico. Gente, foi a primeira vez que eu utilizo produtos da Joico e tem algumas coisinhas para falar com vocês aí, né? Como que essa linha se comportou num cabelo fininho, descolorido e com tendência à raiz oleosa como o meu. Peço desculpas para vocês por duas coisas. Primeiro, porque como vocês já sabem, né, aqui é na base da gambiarra, não tem equipamento, não tem microfone. As maritacas ficaram felizes aqui de ter saído esse sol e estão fazendo o maior show. E outra desculpa que eu peço para vocês é por não ter trazido aplicação, né, o vídeo da aplicação para vocês. Vocês sabem que eu lavo meu cabelo no tanque, na água fria, só que tá muito frio aqui. Agora que deu uma esquentadinha, saiu um solzinho, estava muito frio aqui. Então eu lavei excepcionalmente hoje na água quente o meu cabelo. Sequei no sol ali, sequei naturalmente, ele ainda tá um pouco úmido. E se você tem o um cabelo aí parecido com o meu, né, fininho, descolorido, com tendência à raiz oleosa, tenho certeza que você vai gostar dessa resenha. Bom, gente, antes de falar com vocês como que eu utilizei, vamos bater um papo primeiro sobre os produtos, né? Essa linha da Joico aqui, a Moisture Recovery, ela é indicada para cabelos secos ou extremamente secos. Então essa linha aqui, ela é bem polêmica na internet, né? Já vi algumas resenhas sobre ela e principalmente as pessoas falam muito da máscara, que a máscara pesa, né? Muita gente não dá certo com essa linha aqui. E eu tinha muita vontade de experimentar. Essa é a primeira vez que eu utilizo produtos da Joico e já comecei com essa linha aqui. Eu achei que seria uma oportunidade boa, porque no meu cabelo tava assim bastante detonado, bastante ressecado na parte descolorida. Nesse final de semana aí que passou especificamente, meu cabelo estava duro, duro, duro de tanta coisa que colocaram nele. Se você não está entendendo muito bem o que está acontecendo, eu sugiro que você dê um pulo lá no meu Instagram, que você vai entender. Isso é assunto para um outro vídeo, de tanto que tem para falar. Mas enfim, voltando aqui, né? Meu cabelo estava bem detonado, bem duro de tanta coisa que jogaram. Então, eu achei que seria uma boa oportunidade de utilizar essa linha aqui, né? Porque embora a raiz do meu cabelo esteja bem crescida, tá quase na época de retocar as luzes de novo, e o meu fundo também, né, esteja bem escuro, virgem, a minha parte descolorida, ela tá bem danificada. O que que eu achei dos produtos, gente? Eu utilizei no chuveiro, né, na água quente, como eu falei com vocês. Fiz a aplicação duas vezes do shampoo e depois vim com o condicionador. É uma linha que eu compraria? Acho que não. Por quê? Vou explicar para vocês. O shampoo eu achei excelente. É um shampoo bem cremoso e que você passa um pouquinho só e faz muita espuma, gente. Muita espuma mesmo. Para vocês terem uma ideia, ele parece, em termos de sensorial, com o All Soft da Redken e também com o Metal Detox da L'Oréal. Sabe aquele pouquinho que você faz e aquele shampoo cremoso que faz bastante espuma? A cor dele é um perolado. Levemente azulado, vou tentar mostrar pra vocês, ó. Levemente azulado. Ele tem uns brilhinhos também. Deixa eu voltar aqui, que não é uma loja pequenininha. Ele tem uns brilhinhos também. E um pouquinho que você passa realmente faz aquele espumão. E isso que eu gostei bastante, porque é um shampoo que de alta performance que rende muito, né? Dá pra perceber que rende muito. Meu cabelo é comprido e um pouquinho só fez bastante espuma. E é um shampoo também que dá vontade de você ficar massageando. Igualzinho Metal Detox, assim, o sensorial. Dá vontade de você ficar massageando de tão bom que ele emulsiona. Depois eu enxaguei e vim com o condicionador. Na hora de que você enxaga o shampoo, eu já senti o cabelo assim um pouco derretido. E aí eu vim com o condicionador da mesma cor do shampoo. Eu nem vou conseguir virar aqui, gente. Ó, ele é bem consistente mesmo. E como se fosse uma máscara, e também tem essa cor assim, quase branco, quase um azuladinho, acinzentado. E assim que eu passei o condicionador, eu já pensei assim: ah, isso não vai dar bom. Porque eu passei o condicionador da metade para as pontas, mas eu senti que pesa. Eu fiquei imaginando que se eu tivesse passado a máscara, eu não ia gostar. Eu acho que é uma linha indicada mesmo para quem tá com o cabelo aí bastante danificado. Eu imagino que seja então ideal para um pós-química, naquela semana ali que você acabou de fazer descoloração. Porque o que eu percebi? Eu já sequei meu cabelo aqui, né, no sol, fui pro sol e não sei se vocês conseguem ver, ele tá pesado, ele tá sem movimento e as pontas, olha só,
Cala um pouco retas, tá vendo? Assim, não consigo. Típico de cabelo que vai pesar, que amanhã parece que tá sujo. Pelo menos o meu se comporta assim, né? Quando eu sinto que meu cabelo pesa com algum produto, ele fica assim. Eu sei que amanhã ele já vai gritar aqui para eu lavar de novo. Eu tive o devido cuidado de, na última lavagem, utilizar um shampoo e um condicionador normal da Natura para não ter efeito rebote, porque isso aqui também podia ser por efeito rebote, também fica esse resultado aqui. Mas não é efeito rebote, então é porque os produtos realmente ficaram muito pesados para o meu cabelo. A parte descolorida gostou bastante, mas eu sinto que aqui é minha raiz, ó, que tá bem virgem aqui no fundo, né? E eu achei que pesa bastante. Mari, então você não recomenda esses produtos? Você não compraria? Eu já tenho aqui bastante produtos em casa, então eu não pretendo comprar essa linha aqui. Não sei se eu compraria. Mas eu recomendo ela, pela minha experiência aqui, para quem tá com cabelo com danos bastante severos aí por descoloração, ou que tem o cabelo realmente muito seco, ou que tem muito cabelo, sabe? Ah, Mari, tem o cabelo virgem, fininho, igual o seu. Você recomenda? Não, gente. Definitivamente isso aqui não é uma linha de dia a dia. Apesar de ser shampoo e condicionador, né? Ela não é uma linha indicada para dia a dia. Pelo menos na minha humilde opinião aqui, tá? No meu cabelo, vocês sabem que é meio problemático. Aí tem muitos danos. Eu tô em transição para saída progressiva. E assim, apesar de eu ter 15 anos de descoloração, né? Essa parte aqui de ser bastante processada, mesmo assim eu achei que pesou. Mas se você aí tem cabelo bastante descolorido, já tá descolorido há muito tempo, tem muitos anos, Mari, que eu faço descoloração, igual você, eu acho que essa linha aqui pode servir para você. Agora, se você tem aí um moreno iluminado, leve, se você faz luz aí há um ano, 2 anos só, né, o cabelo ainda não tá muito danificado, talvez você não goste tanto. O que eu gostei, que eu compraria talvez, é o shampoo. Eu gostei muito do shampoo. Ele deve ser uma boa opção aí para quem tá precisando de um shampoo pro pós-química, sabe? Pro pós-descoloração. Aquele shampoo que não agride, um shampoo que faz uma espuma bastante cremosa. Mas a minha parte virgem, definitivamente, acho que não gostou muito desse shampoo aqui. Porque é um shampoo bem cremoso, para cabelos muito ressecados mesmo. E não é o caso do meu cabelo aqui na raiz, tá, gente? Embaixo ele é bastante ressecado, mas aqui. Mas assim, deu bastante brilho, tá vendo? O cabelo ficou muito macio, mas eu acho que pesou. Às vezes eu fiz alguma coisa errada também. Mas eu senti que deu uma pesada, tá, gente? Assim, a princípio, não curti tanto essa linha pra um cabelo fininho. Mas e vocês, me contam. Já utilizou aí alguma coisa da Joico? Já utilizou essa linha também? Tem alguma dica pra me dar pra não pesar tanto? Conta aqui nos comentários que eu vou adorar saber. Se você gostou desse vídeo ou se eu te ajudei de alguma forma, deixe seu like. Tchau!